e meninas aí no quinto ano, olhem só, novamente aqui a Pro Vanessa para mais uma videoaula, para mais um momento aí, ó, de aprendizado. E aí, se concentre, tá certo? Prepara aí os ouvidos, prepara os olhos, não é? Para ficar aí muito atentos a todas as explicações, as orientações que a Pro vai passar, tá certo? E olha só, turma, a nossa aula agora é de ciências humanas. E nessa aula de ciências humanas, nós vamos estudar sobre, olhem só, origem étnica da população baiana. E aí, quando a Pro anuncia, né? Quando a Pro coloca esse tema, esse título, o que é que vem aí à sua cabeça diante do que você já ouviu falar, diante do que você já estudou, né? Sobre a população, sobre a origem da população, sobre como ela foi formada, não só na Bahia, mas no Brasil como um todo. O que é que você imagina, né? Sobre o que nós falaremos, sobre o que nós estudaremos? Quando se propõe a estudar sobre origem étnica, é muito importante se entender alguns conceitos, principalmente o conceito de raça, o conceito de etnia, para que a gente venha observar esse tema, né? Com olhos aí com menos preconceito, né? Com uma visão positiva de toda a diversidade que a formação da população brasileira como um todo possui. E a gente vai observar como a população brasileira, a formação da população brasileira é muito parecida, né? Com a base que forma também a população baiana. Então vamos lá para a nossa aula, né? Observar agora os conteúdos e as definições que são tão importantes. Para iniciar, para trás a observação dessa imagem, né? Uma imagem aí onde através das cores das peles, né? De várias cores aí, vários tons de pele, a gente consegue observar a diversidade que faz com que se forme a população brasileira como um todo e também a população baiana. Por que que a Pro colocou aí as cores de pele, né? Os tons de pele para falar sobre diversidade, para falar sobre formação do povo baiano? Porque quando a gente fala em formação, né, em diversidade, etnias que participaram dessa formação, uma das primeiras características que vem normalmente, né, à nossa mente, aos nossos conhecimentos, é justamente a diversidade que é observada externamente, que é onde a característica mais aparente, a que mais se destaca, é a cor da pele. E aí a Prof já iniciando a reflexão de que a diversidade vai além disso, né? Porque quando a gente fala de etnia, e a gente vai entender isso, né, no decorrer da aula, a gente não está falando só de diferenças em relação ao tom da pele, à cor da pele. A gente está falando de diversidade, de diferenças, de características que vão além disso. E é muito importante a gente compreender essa diversidade, essas diferenças, como um ponto positivo, como um ponto que acrescenta algo de bom para a formação da população. Então, vamos lá. Para iniciar, é interessante a gente conhecer um pouquinho sobre o nosso estado, que é aí a Bahia. A Pro traz a imagem aí do mapa do Brasil, onde a gente observa as divisões, né, compondo todos os estados que formam aí o nosso país. E lá em destaque, um tom amarelo, né, usando a cor amarela, aparece justamente o estado que a gente mora, que é o estado da Bahia, pertencente aí à região Nordeste. Mas aí a Pro quer apresentar para vocês alguns dados importantes relacionados ao nosso estado. O nosso estado, a Bahia, possui aí como área territorial, ou seja, o espaço, né, que ela ocupa, em 564.733.177 quilômetros quadrados. E quando a gente fala em população estimada, observamos a quantidade de 14.930.000
1.634 pessoas. E densidade demográfica de 24,82 habitantes por quilômetro quadrado. É importante a gente observar que a densidade demográfica é justamente o cálculo que se faz relacionando a quantidade de pessoas total, ou seja, a população estimada, não é? Dentro aí do espaço, da área territorial. E esse resultado aí de 24,82 é justamente a quantidade de habitantes por cada quilômetro quadrado de área. Mas aí a gente tem outros dados também para serem observados relacionados aí ao nosso estado. A população da Bahia alcançou 14 milhões de habitantes em 2010, sendo a maior população do Nordeste e o quarto estado mais populoso no Brasil, perdendo-a para São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro, que são aí os estados com a população maior do nosso país. A Bahia, então, ocupa o quarto lugar. No mapa que a Pro colocou aí para que vocês observem, né, e circula justamente aí o nosso estado, a Bahia, pela cor, né, que está aí num azul bem escuro, quase preto, né, a gente observa ao lado do mapa a legenda, onde nos possibilita interpretar a mensagem, né, a informação de que possui aí esse estado, porque todos os estados aí nesta cor possuem aí mais de 10 milhões de habitantes. E aí inclui não só a Bahia, mas outros estados também. A população baiana, ela representa 26,4% da população nordestina e 7,3% da população brasileira. E os 14 milhões de habitantes estão distribuídos em 417 municípios. Somente a capital Salvador concentra 2,6 milhões de habitantes. Salvador se destaca aí também como uma das maiores capitais, né, em relação à quantidade de pessoas, né? Se destaca em relação ao Nordeste, se destaca também em relação ao próprio Brasil como um todo, considerando outras capitais. Em seguida, os municípios mais populosos da Bahia, depois da capital Salvador, são Feira de Santana, né, a nossa cidade aí, com 556,6 mil habitantes, e Vitória da Conquista, com 306 mil habitantes. Lembrando que esses dados aí são dados passados pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, coletados aí no último censo, né, o ano de 2010. E aí, entre todas essas informações, a gente ainda acrescenta aqui na população baiana, né, as mulheres são maioria. São aí, ó, mais de 7 milhões de mulheres, correspondendo a 51% da população. Ou seja, um pouquinho mais aí da metade da população, né, corresponde a mulheres. Enquanto os homens são 6,8 milhões e correspondem aí a 49%. Está meio balanceado, mas ainda assim, né, a quantidade de mulheres é superior à quantidade de homens dentro daí das classificações, né, de gênero em relação à população da Bahia. A cor ou raça predominante na Bahia é de pardos, com 8,3 milhões, são aí 59% da população, acompanhados pelos brancos, 22%, e negros, 17%. E aí, quando a gente fala em observar, não é, a formação étnica do nosso estado e observar quais são as etnias que fizeram parte dessa formação, é muito importante a gente entender o que é etnia. Você sabe o que é? Já ouviu falar nesta palavra? Já estudou sobre o seu significado? Olhem só. A etnia refere-se
um grupo social em que a identidade é definida por meio do compartilhamento de uma língua, cultura, tradições e territórios. Uma importante ressalva que devemos fazer é que o conceito de etnia é distinto, ou seja, ele é diferente do conceito de raça. Raça traz aí a ideia, né, de raça está ligada a uma concepção biológica. Então, vai estar relacionado mais às características físicas, né, às características externas, às características genéticas de determinado grupo. Quando a gente fala em etnia, a construção de uma etnia é puramente social e baseia-se nas disposições do grupo e em suas experiências através de sua história. Então, quando a gente fala em raça, a gente observa as questões biológicas, as questões, as características, né, de formação das pessoas. Quando a gente fala em etnia, a gente não fala em características do corpo, né, características biológicas. Nós estamos falando das formas de vida, das organizações, daquilo que os grupos sociais têm em comum. Pode ser a língua, pode ser o território, as tradições, os costumes, a cultura. Então, raça é a questão biológica, etnia está ligada à questão cultural. E aí é bem interessante a gente observar e entender, né, que são aí diferentes essas definições, porque quando a gente observa, né, os números que classificam a população, que organizam a forma como a população do nosso estado e do Brasil também, né, são trazidos esses dados, o IBGE, ele observa a questão de raça. Então, segundo a sua autodescrição, né, no momento em que é entrevistado, a pessoa se determina pertencente a uma raça ou outra. E o conceito de etnia está aí trazendo uma definição diferente, porque a etnia não está ligada especialmente aí à cor da pele ou a alguma característica física, mas sim a forma de viver, a forma de se organizar socialmente. E aí você sabia que a Bahia é o centro da cultura afro-brasileira e boa parte da sua população é de origem africana, com uma maior porcentagem de pardos, seguidos por brancos e negros. E a Protraz, essa tabela onde são apresentados os dados aí colhidos no último censo, né, em 2010. E aí tem assim, composição populacional por raça ou cor, que é justamente os dados coletados aí pelo IBGE, fazendo a distinção da raça, né? Então, observando os traços biológicos, as características biológicas. Nessa pesquisa, na última pesquisa, então, foram destacados aí 63,4% da população baiana como pardos, 20,3% como brancos, 15,7% como negros e 0,6% se autodeclararam aí amarelos ou indígenas. Então, essas aí são classificações relacionadas à raça trazidas pelo censo, né, pelo IBGE. Aí tem outra questão que é importante a gente observar quando a gente define aí o que seria pardo, o que seria branco, o que seria negro. Na população baiana, se entende aí como pardo, né? Como as pessoas que se autodeclaram pardos, como afrodescendentes, porque a gente observa tons de peles diferentes em relação àquilo que seria negro. Então, tem pessoas que, por possuírem aí, né, um tom de pele diferente, se declara pardo, outro se declara negro, porque se entende como pardo aquela pessoa que já passa pelo processo de mistura, né, com outras raças. O próprio conceito aí de pardo, se for observar o manual lá, as orientações do IBGE, sugere justamente que pardo é aquele que passou por um processo de mistura de raça. Então, já é a mistura aí do negro com o branco, do branco com o indígena. Então, seria a mistura ligada à questão de miscigenação.
O que a gente precisa compreender é que o conceito de pardo às vezes varia aí de estado para estado. Porque, por exemplo, na população baiana se entende muito pardo como uma mistura aí, né, das raças, mas tendo aí como uma dessas misturas, uma das raças principais, os negros. Mas, por exemplo, o pardo na região amazônica ou em um outro que a população indígena tem um número maior, pode se entender também pardo como sendo aí o descendente dessa outra tipo de mistura. Mas é importante, né, a gente entender que pardos podem ser compreendidos por aqueles que se colocam dentro dessa classificação, né, que já pertencem aí à mistura, ao processo de miscigenação, que compreende aí a formação do povo, não só do povo baiano, mas também do povo brasileiro. E aí a gente observa até nos próprios dados, porque a maioria da população, são aí mais da metade, 63,4% da população, se autodeclaram pardos, ou seja, se autodeclaram aí, né, descendentes, filhos aí dessa mistura que acontece na formação da população. Então, assim, a Bahia apresenta grande diversidade cultural com influência dos povos indígenas, dos europeus e dos negros africanos. E é importante, né, observarmos a semelhança, né, da formação do povo baiano com a formação do povo brasileiro, que tem também nessas etnias, nesses grupos sociais, como ali os principais formadores da população, trazendo essa mistura, trazendo essa formação, não só aí para as características físicas, né, para as coisas que a gente vê por fora do corpo, mas também para o modo de vida, para os costumes, para a cultura. E aí, entendendo um pouquinho como é que essa mistura aconteceu, a Pro traz a imagem agora do mapa mundi, que é o mapa, né? A gente sabe que o mundo aí ele é redondo, né? Mas esse mapa traz o mundo de forma planificada, ou seja, plana, onde a gente consegue aí visualizar os continentes e também os oceanos que formam aí o mundo todo. E aí, a Pro gostaria que vocês fixassem os olhos de vocês, direcionassem os olhos de vocês aí ao nosso continente. Você sabe qual é o nosso continente? Olha só, nós estamos aí no continente americano, que é dividido em América do Norte, América Central e América do Sul. O Brasil pertence aí à América do Sul. Mas aí, diante do que a prova vem falando, né, da mistura aí, dessas raças ou dessas etnias, melhor compreendendo assim, como é que a gente pode entender de que forma essa mistura ela aconteceu ou ela se iniciou? Então, observem só. Como povo inicial, não é? Como etnia inicial, a gente observa fazendo parte do nosso território os indígenas. E por que é interessante a gente falar em etnia? Porque quando a gente fala em raça, né, parece que os índios eram todos iguais. Os índios eles não são todos iguais, né? Os índios pertenciam aí a vários grupos indígenas com costumes e hábitos, né, características diferentes. Então é interessante a gente pensar então em etnia para compreender aí que existiam etnias indígenas, né, formando aí o povo brasileiro de forma inicial. E aí, Vieram em 1500 os portugueses. para o Brasil. Também trazendo aí, né, as suas características, não só as suas características físicas, mas também as suas características culturais. E a história foi dando continuidade, porque lá da África, e é interessante também falar de diversas partes da África, chegaram também os africanos, né? Os negros africanos, que vieram para cá para serem escravizados, mas que mesmo diante, né, dessa situação tão ruim de vida, trouxeram também as suas contribuições para que o povo brasileiro se misturasse, né? E isso fosse visto, né,
não só nas características físicas, mas também nas características culturais. E aí a população baiana, ela surge da mistura de três grupos principais, também como a população brasileira. Então, como a gente viu, veio os indígenas que já estavam aqui, né, que já habitavam o território milhares de anos antes da chegada dos portugueses, os africanos que foram trazidos contra a vontade, né, da África, e os portugueses que vieram para colonizar e explorar as novas terras. Então, estes grupos, eles não se mantiveram física ou culturalmente separados e, após um curto espaço de tempo, iniciaram um processo chamado miscigenação. Lembrei que a Pró já falou essa palavra, né, lá no início da aula. A palavra miscigenação tem justamente esse conceito, essa definição de mistura. Então, os índios, né, os indígenas, aí os europeus, os portugueses e também, né, os negros africanos, eles se misturaram, eles passaram pelo processo de miscigenação, fazendo com que essa mistura, não só física, né, mas cultural, fizesse parte, né, da formação aí do povo e da cultura brasileira. E aí é interessante pensar em alguns conceitos, em algumas definições ligadas ao processo de miscigenação que nós podemos encontrar quando a gente vai estudar, né, sobre esse tema, que é a questão do mulato, quando se mistura aí negro e branco, cafuso, negro e índio, e caboclo, branco e índio. São classificações que por muito tempo foram usadas, né, para definir o resultado, né, o resultado desse processo de mistura entre os povos formadores aí da população brasileira. Mas é importante a gente observar que muitos desses termos, né, muitas dessas palavras foram aí colocadas, né, numa questão de inferioridade, achando que aquele que se originou desse processo de mistura deu origem a uma nova raça ou a algum grupo que seria inferior aos demais. Então, é importante a gente pensar que, independente aí do processo de miscigenação, não existe aí não existe raça ou etnia superior ou inferior, né? Todas devem ser reconhecidas e valorizadas, independente das suas diferenças. E aí, observando entre as etnias principais, nós temos aí os indígenas, falando aí em relação à Bahia, não é agora, ao chegar à Bahia, o primeiro grupo indígena com o qual os europeus tiveram contato foi o Tupiniquim, da família Tupinambá, tronco Tupi-Guarani, que já habitava quase totalmente o litoral de todo o território baiano. Lembrando aí, né, que a chegada dos portugueses é marcada em relação à Bahia, porque os portugueses chegaram justamente em território baiano. E aí os indígenas que já estavam aqui recebem, então, os portugueses. Os portugueses foram, sem dúvida, os europeus que mais contribuíram para a formação do povo baiano. Além dos portugueses, os franceses, os holandeses e, por fim, ingleses influenciaram, de alguma forma, a população em formação. E aí os portugueses tiveram essa influência principal, mas a Bahia também recebeu influências de outros povos europeus durante todo o processo aí de colonização. E os africanos? A chegada dos primeiros africanos à Bahia deu-se próximo aos anos de 1549 e 1550. Então, a gente observa aí que mais ou menos 50 anos depois da chegada dos portugueses, que foi em 1500. Para a Bahia foram vendidos africanos das diversas áreas e nações, desde o atual Senegal à atual Angola, na costa ocidental, à costa oriental da atual Moçambique, à atual Etiópia, passando pelos povos do Congo, Níger e Benin.
Então, a gente observa que a Bahia recebeu aí, né, africanos de diversas partes da África, trazendo aí uma diversidade muito grande em relação ao modo de vida, aos alimentos, às religiões, aos costumes. Então, assim como os indígenas, a gente não pode determinar como todos iguais, os africanos também que vieram para ser escravizados também não podem ser definidos também dentro de uma igualdade. Só que esses foram os povos principais, as etnias principais formadoras do povo baiano. Outras etnias também fizeram parte, fazem parte da formação, né, do povo da Bahia. Então, a Bahia é um polo receptor da imigração japonesa no Brasil. É o terceiro estado brasileiro com a maior comunidade de nipo-brasileiros, com 78.449 descendentes de japoneses. E também os ciganos, né, ganham destaque em relação aí aos números que fazem parte, né, que formam o número total da população baiana. Em relação aos ciganos, a Bahia é o estado brasileiro onde há a maior quantidade de grupos vivendo, segundo pesquisa do IBGE. E aí, quando a gente fala, né, da população da Bahia, das etnias que fizeram parte, que fazem parte, né, da formação do povo baiano, é importante a gente sempre pensar, sempre refletir no processo de mistura e no quanto isso, né, contribuiu para a grande diversidade cultural do povo baiano. E aí, por ser a população bem miscigenada, né, com essa mistura de vários grupos, de várias etnias, o povo baiano, ele é conhecido pela sua alegria, receptividade, musicalidade e diversidade cultural. Então, nós observamos a miscigenação como um processo que não traz só a variedade relacionada aí às cores de pele, aos tons de pele, né? Ou às características físicas e aquilo que a gente observa de forma externa, mas traz também a diversidade, a mistura, né, nas artes, na cultura, no conhecimento popular, no modo de vida, fazendo com que a representação da população baiana, né, ganhe destaque, né, que seja aí algo de orgulho, algo para que nós tenhamos sempre, né, em nossa vida, em nosso pensamento, como algo bom. Então, a diversidade existente na Bahia se reflete muito na diversidade que nós temos no Brasil como um todo, né? Até porque os povos, né, os grupos étnicos que compõem basicamente a formação do povo baiano também são os mesmos grupos étnicos que compõem a formação da população brasileira como um todo. Mas nós devemos pensar nessa mistura, observando toda a diversidade cultural, toda a riqueza cultural que esse processo pôde proporcionar à nossa população. E a Pro coloca aí para finalizarmos, né, a nossa aula essa frase, né, que é, na verdade, o título de uma música bem conhecida, né, uma música popular e que já foi cantada por diversos artistas baianos, inclusive, e ganha destaque quando se fala em Bahia, que é o que a baiana tem, não é? E aí a Pro colocou a baiana porque é uma figura, né, representativa da cultura da Bahia, mas a Pro quer que essa frase vocês pensem aí, o que é que os baianos têm, né? O que é que a baiana em si como a representação daquilo que quem mora na Bahia é. Nós que somos da Bahia, nós somos baianos. E aí nós temos o quê? O que é que nós temos, né? Nós temos muita fé. A Bahia é um povo muito religioso, né? Que tem a religião como um ponto forte em relação aos aspectos da cultura. Um povo de muita fé, um povo trabalhador, um povo alegre, um povo feliz, que gosta de festa, que gosta de receber bem,
as pessoas que não são do Estado e as que são do Estado também. É um povo com essa característica de ser muito receptivo. Os baianos também aí são muito... eles são artistas, né, que se destacam aí no Brasil. A Bahia produz música, produz ritmos, produz artistas de diversas áreas aí da arte, na pintura, na dança, na literatura, fazendo com que todo esse processo de miscigenação, né, de mistura existente no nosso estado seja algo reconhecido e valorizado, que deve ser valorizado por todos nós. E hoje, né, agora é com você, prestando atenção aí em todos os conceitos que nós estudamos. Dê continuidade agora, observando a atividade, né, que a sua prof, seu professor preparou para esta aula, tá certo? E a gente se encontra aí, ó, num próximo momento, tá bom? Ó, tchau, tchau.